No dia da votação, serão aceitos documentos oficiais com foto, inclusive os digitais, o e-título, carteira de identidade, identidade social, passaporte ou outro documento de valor equivalente, inclusive carteira de categoria profissional, reconhecida por lei, certificado de reservista, carteira de trabalho e CNH. Lembrando que certidões de casamento e de nascimento não valem. O eleitor pode votar sem o título, mas deve apresentar obrigatoriamente documento oficial com foto que comprove a identidade. É importante que o eleitor ou a eleitora saiba qual a sua seção eleitoral. É inovação, é compromisso com a cidadania, é Grupo Norte de Comunicação, as eleições 2022.